A suspensão da lei que autorizava o uso da fosfoetalonamina pelo Supremo Tribunal Federal ainda chama a atenção. A lei havia sido sancionada em abril pela Presidência da República e liberava o uso aos pacientes até que sejam concluídos os testes clínicos da substância. A decisão do STF vem dificultar a vida de quem busca fósforo. Desenvolvida pela USP de São Carlos, o composto ajuda no tratamento do câncer, mas não é reconhecido como medicamento. Para este advogado, que tem mais de 1.500 pacientes buscando a fósforo, é preciso aguardar o desenvolvimento do processo da ação direta de inconstitucionalidade usado no julgamento do STF para suspender imediatamente a lei. Os novos processos que serão ajuizados, que podem ser ajuizados, com base nessa lei, da fosfetabolamina, eles estão suspensos. Os processos que têm liminares, que são as decisões interlocutórias, eles, é, o juiz pode revogar a qualquer momento. E os processos que têm sentença, eu entendo que não têm efeito vinculante. Para se fazer valer as decisões anteriores, teria que o, o órgão, o plenário do, do STF, ter discutido a questão. Como um discutiu, entende-se que é daqui para frente. É chamado ex nunc. Daqui para frente.